Aí pessoal, fogueira da véspera de São João, que no Nordeste ainda, ó, se mantém tradição de fazer fogueira em São João e São Pedro. Hoje é véspera de São João. Aí ó, andando em quadrilha. Aí, ó. Hoje dia 23 de junho, 24, já sendo as fogueiras de São João.